começar aqui criando a minha casa, ó. A minha casa eu queria bem aqui, ó. Então eu vou criar ela aqui e já volto com vocês. Já mudei de ideia, eu vou fazer aqui mesmo. Vai lá. Gente, igual vocês estão vendo esse bloco aqui, ó, que tá bem ali, ó. Eu vou usar esse bloco pra fazer o chão e já volto com vocês. Gente, igual vocês estão vendo, né? Tá ficando assim. Só que eu quero aumentar mais pra lá, ó. Pra lá, assim. Eu quero pôr em toda a areia que vocês estão vendo ali, ó. Também vou botar um pouquinho na grama e vou aumentar um pouquinho mais pra cá. Vou tirar um pouquinho dessas árvores e é isso. Quando tiver tudo terminado, eu volto com vocês. Gente, já tô aqui no segundo dia e até agora eu não acabei, ó. Botei uma cama aqui pra me dormir e é isso. Vou acabar aqui já já. Galerinha do canal, acabei, gente. Eu vim aqui pedir pra vocês uma coisa. Já vai deixando o like de vocês aí, porque demorou muito pra fazer isso aqui. Então, gente, agora eu vou ver aqui que bloco que eu vou usar pra fazer os muros e já já volto com vocês. Gente, eu tenho esse estilo aqui de bloco, ó. Bastante bloco. Só que eu não sei qual que eu vou usar, então já já volto com vocês. Gente, eu escolhi esse bloco aqui branco, então eu vou fazer o muro aqui, já volto com vocês. Gente, voltei aqui pra falar pra vocês, ó. Tá ficando assim a minha casa e o sol já tá se pondo, então eu vou dormir. E amanhã vai começar meu terceiro dia, então tchau, tchau pra vocês. Bom dia, galerinha do canal, já é o meu terceiro dia, ó, o dia lindo, maravilhoso. Então hoje eu vou terminar, graças a Deus, de fazer o meu muro. Então vou fazer aqui e já volto com vocês. Gente, eu já fiz aqui, ó, o meu muro ficou lindo, eu fiz de branco. E esses buracos que tá aqui, ó, vai ser a minha janela. Vou pôr vidro depois. Aí ali é uma porta que a gente vai sair aqui, ó. Aí aqui eu vou fazer a minha... Aqui embaixo aqui, ó, deixa eu descer pra vocês. Aqui embaixo aqui eu vou botar um pisinho aqui. E também vou fazer a minha horta bem aqui. Aqui vai ser minha horta. E aqui vai ser a minha... Eu vou abrir aqui, eu vou botar um portãozinho aqui. Bem aqui e vou fazer aqui a minha piscina. Pronto. Já botei a escadinha ali. Aí vai ter um segundo andar... Eu tô querendo o segundo andar, tá? Vamos aqui no meus trem. Caçar, eu acho que eu vou querer essa porta. Pra botar em tudo. Eu vou botar aqui a porta. Gente, eu guardei dois blocos, porque eu acho que ela... Eu tô querendo acender aqui. Isso. Gente, ó, eu tô gravando agora. Vou botar outra aqui também. Você vai querer? Não. Você tá querendo assim? Gente. Galera, ó, aí eu vou pôr aqui, ó, outra duas portas aqui, depois lá, só isso, já botei as portas, agora vou vir aqui no vidro, eu vou deixar essa porta aqui, porque tá, eu vou usar ela pra me botar, fazer meu quarto, e as portas dos trem, eu vou pegar esse vidro aqui, vou também pegar essa iluminária aqui, e também, ó, eu vou vir aqui, também vou pegar... Gente, eu vou escolher aqui um bloco. Tá difícil, né? Como o muro é branco, eu acho que eu vou escolher esse piso aqui. Esse coisinho aqui. Vou usar pra fazer a entrada do meu quarto, entendeu? Ou eu vou usar essa madeira aqui, que é bem mais melhor. Ela é bem mais clarinha e bem mais bonitinha. Ou também... Essa não... Essa. Perfeito. Né, gente? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é usar vidro. Vem aqui. Ok, o vidro aqui já pus. Aí aqui também eu vou pôr. Gente, comenta aí também se vocês também gostam de jogar Minecraft. Eu também gosto, eu amo jogar Minecraft. Ah, aqui em cima da porta eu acho que dá um estilo bem mais legalzinho, né? Se botar um vidrinho aqui por cima. Comenta aí também se vocês também gostam de botar o vidro assim por cima, assim igual eu. Eu vou chegar aqui mais perto. Gente, eu amo jogar Minecraft, gente. Já vai se inscrevendo aí no canal e deixando seu like, porque isso aqui já foi 3 dias seguidos fazendo isso aqui, gente. A parede aqui também tá solitária.
Isso. Ok, agora eu vou fazer o teto e já volto com vocês. Eu tô achando que eu vou fazer com essa tábua aqui. Como é que é o nome dela? Peraí. É tábuas de madeira. Madeira de carvalho. Eu vou fazer o teto aqui pra me fazer o segundo andar. E já vou fazer o segundo andar e já volto com vocês. Gente, voltando aqui pra falar pra vocês, ó, que eu nem terminei a metade. Já tá ficando de noite, então eu vou dormir pro meu quarto dia. Bom dia, galerinha do canal, ó, já foi, ó. Meu quarto dia já chegou. Já tá ficando assim, ó, bem escuro aqui dentro, mas eu vou botar várias luminárias aqui. Então, vamos fazer o teto. Gente, demora muito pra fazer esse teto, porque eu fiz a casa muito grande. Eu quero uma casa bem show de bola. Fica bem top. Então, eu vou terminar aqui, ó. Falta só aquilo ali. Que eu já cobri metade. Então, já já volto com vocês. Galera, vim aqui, ó. Já acabei. Agora eu vou botar umas luminárias assim, aleatório. Fazer vários buracos assim, aleatórios. Bem aleatório, cara. Onde que eu tô vendo assim? Eu tô fazendo buraco. Agora vai vir com a luminária. Vou iluminar tudo. Gente, vai ficar bem lindo essa casa. Bem linda. Gente, ó, já ficou bom. Agora eu vou fazer a. Eita, nós. Olha pra vocês verem. Gente do céu. Agora nós vamos descer aqui. Aí. Cadê a porta? Aqui. Ih, gente. Eu vou vir aqui, ó. Acho que é aqui, né? Não, é lá em blocos. Aqui. Vou pegar isso. Não, não, esse é o mais claro. Tem o mais escuro e o mais clarinho. Acho que é esse. Isso. Ficou linda a minha casa, gente. Agora eu vou mostrar pra vocês tudinho. Eu decorando ela. Então já vem acompanhando aí. Eu já vou quebrando, ó, os bloquinhos que eu botei aqui. Sem querer deu errado. Ó. Deixa eu ver se tem mais. Só. Aí, ó. Eu também. Vocês lembram, né, gente? Que eu também, ó. Eu pus aqui. Isso aqui, ó. Eita, gente, eu quebrei a porta. Tem que vir aqui. E pôr. Isso. Agora nós entra. Bem que hoje o quintal bem fechadinho mesmo. Então, ó. Fechei a porta. Pus a porta ali, né? Pra falar a verdade. Aí, sabe o que eu vou aprontar? Eu vou vir aqui no meu estoque. Peguei a, no lugar do quê? Dessa tocha. Baú. Vou pôr aqui só pra guardar minhas coisas mesmo. Né, gente? Eu não tenho paciência de ficar botando aquilo ali, não. Mas, ó, eu vou botar aqui e já volto com vocês. Já botei tudo ali no baú. Agora eu vou fazer os trem aqui. Gente, ó. Tô tirando a cama aqui agora. Gente, sim. Gente, vou ter que voltar. Queria ter pegado essa cama, não queria. Não era fazer nenhum. Não, vai tacar essas buscando pra lá. Vai pegar o quê? Bloco desse, né? É esse bloco. Não, não, não. Não, gente, vou ter que vir aqui no inventário e buscar nem. Não é possível. Eu quero bloco agora. Eu quero escuro. Mas quero bem mais escuro. Gente, qual que era o bloco? Vou caçar aqui e já volto com vocês. 2.000 anos de 2 anos, achei o bloco. Agora corre lá. Olha aí, gente.
Ok, vamos fazer meu quarto. Meu quarto vai ser aqui, esse espação aqui. Então vamos lá começar. Eu vou fazer com esse primeiro. Só vem cá, né? Busca aqui a porta. Que nós é desses. Põe aqui a porta. Usa a porta. Já vem cá então de novo pro negócio que não esqueceu. É isso. Agora eu vou montar meu quarto. Meu quarto vai ter cão, né? Porque não pode ir no chão. Mas é desse. Aí o que que acontece? Eu não vou botar a cama de canal. Vou botar assim, a cama de aqui. Aí eu vou vir aqui. Vou buscar no luminário. Põe aqui, outro aqui, né? Negócio. Aí, gente, eu queria pegar isso aqui, ó. Pra dar uma expectativa, pelo menos eu leio o livro. Mas eu nunca peguei um livro. Mas eu nunca peguei um livro na minha mão. Na minha vida inteirinha. Aí, ó, eu vou fazer um negócio aqui. Que eu acho que eu vou pegar aqui. Mano, eu tô minha cara. Tá bom. Gente, essa terra aqui é tudo podre. Eu acho. Gente, eu acho que o nome dessa terra aqui é podre. Né? Gente, eu vou fazer um espacinho aqui e já volto com vocês. Galera, eu já fiz aqui um espacinho bom, agora eu vou descer mais. Gente, deu merda. Eu saí bem numa caverna. Tô nem cavar mais pra baixo, eu vou. Gente, disfarça, tá? Então, vou arrumar aqui e já volto com vocês. Gente, eu decidi explorar aquela caverna ali que eu até tampei e consegui achar ouro, diamante, ferro e esmeralda. Agora eu vou dar um jeitinho aqui, deixar bem bonitinho e já volto com vocês. Gente, eu personalizei aqui. Aí aqui tem todos os diamantes que eu achei lá embaixo. E consegui arrumar com uma crash table. Aí agora a gente vai vir aqui, vai buscar a escada pra gente ir subindo. Eita, gente, tá dando bug aqui, peraí. Isso, agora sim. Gente, eu consegui sair de lá. Gente, ó, agora eu consegui sair de lá. E agora eu vou dizer o quê? Vou tampar de novo. Só que com a mão não. Agora eu vou terminar de fazer esse trem e já volto. Gente, eu voltando aqui. Agora eu vou fazer uns negócios aqui e já volto. Gente, ficou assim. Agora eu vou fazer a minha casa inteira e já volto com vocês. Minha casa tá ficando assim, igual eu mostrei pra vocês. Então, se vocês querem a parte 2, já vai deixando like, se inscrevendo aí, gente. É, então, logo, logo eu venho trazer na parte 2 pra vocês. Tchau, beijos!